Alô, amigos do Simplificadologia, você dorme bem? Rola a vinheta aí, ó! Pois é, pessoal, bruxismo, apertamento, ronco e apneia do sono. 4 problemas da odontologia do sono resolvido em 2 capítulos. A placa de bruxismo e de apertamento. Essa placa ela pode ser rígida e pode ser flexível. Lembrando, o bruxismo é o ato de ranger os dentes, o apertamento, a tensão, tá? Tensionar, apertar os dentes. Isso causa sérios danos aos dentes, como quebrar dentes, dores orofaciais, dores da articulação, além de você ter um sono muito irregular. Pois é, apneia do sono e ronco, eu apresento o aparelho intrabucal. Este aparelhinho aqui vai jogar a mandíbula um pouco para frente e liberar a árvore respiratória, evitando dessa forma a apneia do sono, que é aquela sensação que você acorda à noite sufocado como se estivesse faltando ar. E o ronco é aquele barulho, né, que incomoda a sua parceira ou o seu parceiro. Dá até em separação, viu? Pois é. Esse aparelhinho aqui, ele soluciona os 2 problemas. Acertou, miserável. Deixa eu ver. Soluciona os 2 problemas. É o aparelho intraoral. Tá bom? Simplificando o Todinho vai ficando por aqui. Sempre construindo sorrisos. Oferecimento Oral Jet Irrigador Oral, o meio mais eficiente de higienização bucal. Oral Jet.